E ó, agora eu vou mudar de assunto. Você sabia que certas pessoas podem comprar, por exemplo, um carro zero quilômetro com um belo de um desconto? Pois é, mas será que é só desconto? Será que você pode ficar livre dos impostos também? Isso se chama PCD. A gente vai falar desse assunto aqui hoje porque muita gente está nesse grupo e não sabe. E quem vai passar as informações é a Luciana Gonçalves. Ela é coordenadora da Comissão de Direito das Pessoas com Deficiência da OAB. Tudo bom com você? Tudo jóia. Muito bem-vinda, viu? Obrigada. Você já fez esse negócio da dieta low carb aí? Já, uma loucura. Fico muito nervosa, não compensa. Daí a gente faz por uma semana, na outra semana você come 5 pizzas, não, né? Não, não adianta. Não e dá. Às vezes é essa, meio dia só e depois acaba, não, não faz dá. Mais. Só cortei o pãozinho da manhã. Já tá bom demais, a minha dieta low carb para aí. Bom, mas você veio aqui para falar do PCD. Tem muita gente lá em casa, Luciana, que não sabe o que é PCD. Você pode explicar pra gente? Sim, PCD é a sigla de pessoas com deficiência. Pessoas com deficiência. Isso. As pessoas com deficiência, elas têm alguns direitos, como isenção do imposto de renda, a compra do carro zero, né? E, em especial, na questão da compra do carro zero, elas têm isenção de alguns impostos. Certo. Como o IPI, o ICMS, IOF, IPVA. IPVA também? IPVA. Eu vou te perguntar, que o IPVA é que pesa no bolso. Sim. Você entendeu o que a Luciana falou? Dependendo da enfermidade, da deficiência, da doença, que é uma lista gigantesca que a gente vai te mostrar hoje, você tem direito a tudo isso que ela falou. Inclusive do imposto de renda, que muita gente não sabe, sim, né? Sim, sim. Já acabou, né? Já não, tá acabando agora, tá, né? Tá acabando agora. A entrega. Final de mas abril agora. Mas você ainda pode conversar aí com o seu contador ou quem faz o imposto de renda para você. Agora, Luciana, vamos focar um pouquinho mais no carro zero? Perfeito. Né? Porque muita gente com deficiência tem esse direito de comprar carro zero. E eu quero falar justamente com você que pensa em comprar um carro zero. Vamos supor, tem um filho, né, que é portador de alguma deficiência que está na cadeira de rodas, por exemplo, né? E você precisa comprar um carro adequado. Como é que funciona? Primeiro, como é que essa pessoa sabe que ela vai ter direito ou não? Tem uma lista, né? Uma lista que abrange mais de 70 doenças, né? Que você pode se enquadrar para pedir essa isenção. Primeiramente, você vai ao Detran ou no médico do SUS, ele vai te fornecer um laudo, né? E vai examinar e ver se você está dentro desses requisitos das doenças. Né? Após isso, você vai encaminhar esse laudo para a Receita Federal. Você pode ou chamar um despachante, ou ir você mesmo, ou na concessionárias mesmo, hoje em dia elas têm sempre alguém que cuida dessa parte de PCD, legal. É muito legal isso. E você vai levar o laudo, né, e toda a documentação que eles pedirem, e vai dar entrada na isenção do IPI. Tá, e hoje é online, isso é para provar que você realmente tem aquela sim, que você tem o direito de requerer essas isenções. E qualquer carro pode ser? Até 70 mil reais. Até 70 mil. E normalmente, carros que são fabricados no Brasil ou no Mercosul. Tá. E se a pessoa precisar de um carro que seja adaptado, por exemplo, Luciana, ela tem um valor que ela quer gastar, esse valor ele não cobre, por exemplo, um carro automático, né? Como que faz? Aí ela tem que ir dentro do valor dela ou ela tem que ir dentro do direito? Ela tem que ir dentro, até 70 mil. Tá. Então pode ser um carro de valor menor, né? Tá. Porque vamos. Mas e se esse carro de valor menor não suprir a necessidade dela? Ela vai precisar de um carro de 70 mil. Sim, aí não ela tem só jeito. Tem a isenção do IPI. Entendi. Passou de 70 mil, você perde a isenção do ICMS, tá, consequentemente do IPVA. Ah, então esquece. Hoje em dia, então acho que não. Ah, mas um carro de 70 tá bom, né? É, porque os 70 mil você vai pagar uns 52 mil, isso, na verdade. Isso que eu ia falar, né? Com desconto. Quanto é de desconto? 30? Dá até 30, 27,5. Olha que legal, gente. Então, né? É isso que a Luciana tá falando. Com todos os impostos, tá, né? Referente a todos os impostos. Quem quer tirar alguma dúvida, quem, por exemplo, não entendeu direito, pode ir direto na concessionária para tirar essa pode. Dúvida? Pode, sempre tem ela alguém que vai explicar. Escolhe o carro e vai na concessionária. Sim, Perfeito. E a gente vai passar daqui a pouco a lista, né, das perfeito. Doenças. Porque você tem que provar, vamos dizer assim, como ela falou, que você tem aquela deficiência, que você tem aquela doença para você fazer parte desse grupo, tá? Isso vai ser feito uma perícia. Isso vai ter que passar no médico. Esse médico pode ser particular da pessoa ou esse médico tem que ser algum médico indicado? Hoje eles pedem pela primeira vez que você vai retirar a carta, né, a isenção, para ir no Detran. Vem no Poupa Tempo, certo. Lá eles também vão informar um médico do SUS, né? E depois você encaminha esse laudo, que é o essencial para comprovar que você tem direito a essa isenção,
na Receita Federal e posteriormente, após eles darem isenção do IPI, você vai até a Fazenda Estadual para requerer a isenção do ICMS e do IPVA. Tem um trampinho aí, né? Mas vale a pena. Vale super a pena. Né, principalmente não pagar IPVA depois, eu acho que é o principal. Nossa, né? Principal. Você ter o carro lá porque você precisar. Não, e você tem direito, né? Lógico, então, eu falo assim, muita gente não sabe. Exatamente. Isso é essencial. Por isso que a gente pensou em fazer esse programa, que às vezes você tá em casa, você pensa em comprar um carro, você tem até 30% de desconto nesse carro. Olha que bacana. E se a pessoa for assim, não for ela quem vai dirigir a deficiente? Se for a minha mãe que é idosa, né, que precisa de um carro para ir voltar no médico, mas não sabe dirigir. Se for uma criança, como que funciona esse trâmite? Da mesma forma, né, você faz esses requerimentos com o laudo, ou criança, ou com o idoso. E na hora de ingressar requerendo IPI e ICMS, você vai mostrar quem que é o condutor. Tá. E esse condutor, ele tem que ser realmente para levar e buscar essa pessoa com enfermidade nos tratamentos, em retornos aos médicos, isso, aquilo. É exclusivo para isso, para transportar a pessoa com deficiência. Então, já é colocado ali quem sim, é que vai conduzir aquele veículo. Sim. Perfeito. Bom, eu vou retomar meu assunto aqui com a Luciana. Ela é coordenadora da Comissão de Direito das Pessoas com Deficiência da OAB. O que, que todo esse nome significa? A Luciana está aqui para falar sobre o PCD, Pessoas com Deficiência, que tem de direito, como direito, algumas isenções, né? Sim. A gente focou no carro hoje, sim, né? Sim, na compra do carro. Fizemos uma lista das principais enfermidades, doenças, né? É, para você ver se, por um acaso, você se enquadra em uma delas, para ver se você tem esse desconto. Vamos começar ali. Essa lista você falou que passa de 70 enfermidades, passa de 70 né? enfermidades. É onde eu acho essa lista completa, né? Internet na passa. Internet facinho. Muito bem. Vamos começar então, ó. A primeira delas é ausência ou má formação de membro. Isso seria o quê? É, quem faz, por exemplo, uma amputação... Quem faz uma amputação... Mastectomia? Mastectomia, também. Sim. Ou membro inferior, superior, braço, perna. Ou a questão de má formação desses membros mesmo. Uhum. Olha aí, né? Importante sim, isso. Então, às vezes sim. Sofreu algum acidente, né? Acidente de trabalho e tudo mais. Parou de dirigir, às vezes, né? Porque fez uma amputação. Você pode comprar aí um carro automático, talvez, de acordo com o que você precisa. Sim. Tem mais, agora, problemas de coluna. Olha só, gente. Problemas de coluna. Esses problemas podem ser graves... ou até problemas crônicos mesmo que você tem faz tempo. Qualquer problema de coluna? Hernia de disco. Algum desvio que dê algum problema mais sério. Uhum. Aquela escoliose. Qualquer problema. Gente, dor nas costas todo mundo tem, né? Problema tem. Nas costas. Mas essa dor é crônica, né? Quando a dor é crônica, então quer dizer, você não vai melhorar. Então, você dirigindo um carro sem ser automático, você vai forçando cada vez mais. Entendi. E agora, essa pessoa, vamos supor que ela tem uma hernia de disco, né? Ela vai ter que provar que ela tem essa hérnia. Sim, né? Sim. E ela só tendo aquela hérnia, se ela não sente mais dor, se ela não sente nada, tudo bem? Ou eles também perguntam essa parte clínica da pessoa? Também pergunta a parte clínica. Uhum. Porque a hérnia, dependendo se você tiver alguma inflamação, você fica até sem andar, né? Exatamente. Então, dependendo... Da gravidade. Muito bem, você tem que comprovar tudo isso. Não vai querer dar uma despertinha. Sim. Que não vai colar, tá bom? É, quem também tem isenção é quem tem alguma doença que afete os ombros e os braços. Artrite, artrose, bursite. Tendinite, vale? Tendinite, túnel do carpo. Muita gente tem. Sim. Olha aí, boa também, você tem esse desconto, tá? Quem tem doença neurológica ou degenerativa, né? Parkinson, Alzheimer, Down, AVC. Sim, porque aí vai ser o terceiro condutor, né? Vai ser a pessoa que vai te levar para os tratamentos, que vai conduzir esse carro. Perfeito. Então, se você está enquadrado em alguma dessas coisas que a gente está falando aqui, você pode ter esse desconto na compra do carro zero, tá? Também tem isenção os portadores de patologias. O que significa isso? A gente pegou três aí, ó, mais conhecidas, né? O HIV, a AIDS, o câncer e outras doenças patológicas. Graves. Sim, lá tem uma lista gigante de doenças que a gente às vezes nem sabe qual tipo de doença que é, dependendo ali do nome. É estranho, né? Porque é uma coisa ruim, mas que leva para um lado bom, né? Sim. É um direito seu. É, eu acho para facilitar realmente essa questão das dificuldades, isso, aquilo. Então você tem esse direito para você se mobilizar, mobilidade, bem. Né? É um belo desconto. Nossa, nem fala. As paralisias também, né? Quem é paraplégico, tetraplégico, que alguém vai dirigir por essa pessoa. Sim. Perfeito. Esse também próximo agora, ó, é muito comum, gente. São as pessoas com baixa visão. Olha lá,
pessoas com baixa visão, míopes ou não? Na verdade, a questão da baixa visão vai ter que ser um pouco mais apurada, tá, né? Porque dependendo do grau, você consegue enxergar. Sim. Né? Então, agora, se tem uma dificuldade muito grave, né? Uhum. Aí realmente vai ser até um terceiro que vai dirigir para você. Uhum. Nem é você. Perfeito. Então, acabou? Tudo depende. Já acabou, né? Nossa lista. Então, isso que eu te falei, a gente pegou algumas, tá? Enfermidades, mas como a Luciana falou, são mais de 70 aí que você procura na internet direitinho. E tudo, tá? Fundamentado, tudo certo, com os seus graus, né? Para ver se realmente uhum. a pessoa tem esse direito. É bom a gente deixar isso bem claro aqui, né? Que o brasileiro é cheio de querer tirar vantagem, né? Não vai aí falar de uma hérnia que você teve em 1800 e bolinha. Sim. E querer hoje ter esse desconto. Por que não? Porque você vai ser examinado, você vai ter que mostrar os exames. Isso tudo tem que ser muito bem comprovado. Completamente. Quanto tempo, mais ou menos, você acha que demora do início do processo até a finalização? Olha, a partir do início, quando você pega o IPI, hoje ele é online, o IPI já normalmente 72 horas está saindo. Tá, olha, rapidinho. Né? Dois, três, quatro uhum. dias. Agora, a fazenda estadual, o ICMS, o IPVA demora já um pouco mais, que você vai lá na entrada, uhum. né? Não tem esse sistema online. Perfeito. Luciana, quero agradecer você ter vindo aqui hoje, tá? Obrigada. Por ter passado essas informações. Acho que se a gente alcançou lá algumas pessoas que não sabiam, né, desse direito e agora sabem, já pode guardar um dinheirinho aí, carros até 70 mil reais, você tem até 30% de desconto. Vai se informar direitinho. Obrigada por ter vindo, viu? Obrigada.